este gajo? Quem é este gajo? Oh, fica. Só gasta estar na baliza. Boa. Num momento deste e quer decidir para a baliza. Como é que é para ter calma? Falta de qualidade. Um gajo desse. Não posso estar aqui a jogar. Vai lá com Francos e companhia. Claro que não. Num momento desse é que é preciso ter calma.